Olá! Estamos aqui em Matinhos, mês de abril de 2025. Oi? O que aconteceu? A gente saltou no tempo? É. Vamos ver como é que estão as obras aqui da orla de Matinhos. Tem um trapiche ali já concluído. Vamos ver como é que ficou esse trapiche. Bom, como a gente viu no começo do vídeo, a obra da orla de Caiobá até aqui em Matinhos já está concluída. Para quem quer se situar, ó, lá é Caiobá. Ó. E aqui... Tem outro trapiche lá mais próximo, né? Sim, tá, sim. No... É, aquele trapiche já é em Caiobá. Daqui a pouco eu vou subir com drone e vou voar até lá, aquele trapiche. E aqui é Matinhos, né? Ali tem um mirantezinho de Matinhos. Bom, se você pesquisar no Google Maps, você vai encontrar isso aqui com o nome de Caminho Mole Pico de Matinhos. Pico de Matinhos, porque essa região aqui tem esse nome. E eles chamam o mirante que tem aqui do lado de Pico de Matinhos. E por que mole? Ou seria trapiche? Você sabe qual é a diferença? Eu vou voar com drone, porque daí dá para ter uma ideia melhor daqui da revitalização da praia, né? Então é isso aí, vamos voar com drone. Mas e aí, já descobriu a diferença entre mole e trapiche? Bom, eu vou ajudar. Pesquisei aqui no Google e aqui estão as definições. Vamos começar pela definição de mole. É um paredão que avança pelo mar, a entrada de um porto com o objetivo de quebrar o ímpeto das ondas e servir de abrigo aos navios. Já o termo trapiche é utilizado para se referir a uma estrutura de madeira ou concreto construída em áreas costeiras ou fluviais, com o objetivo de facilitar o embarque e desembarque de pessoas e mercadorias. Essas estruturas são comumente encontradas em portos, rios e praias e desempenham um papel fundamental no transporte e comércio marítimo. Ou seja, são coisas bem parecidas. Fiquei na dúvida. Será que mole ou trapiche são a mesma coisa? Ficou a dúvida. Diz aí no comentário o que você acha sobre isso. Bom, eu estou subindo aqui com drone no sentido Caiobá. Vou até o mole chamado Mole Paraná Sul, já lá em Caiobá. Vou dar uma olhada, ver se ele já está concluído. E depois a gente volta para Matinhos. Thank you.
Bom, chegamos aqui no Mole Paraná Sul, também chamado de Mole da Avenida Paraná, porque aqui tem um canal e ao lado do canal, Avenida Paraná. E esse canal escoa aqui no Mole, entre essas duas estruturas do Mole. Aliás, não sou técnico, engenheiro, enfim, não sei por que esse formato, porque desse lado é mais curto do que o outro. Quem souber também, me ajuda aí nos comentários. Bom, deu para ver que a estrutura já está pronta, o lado menor já está liberado para as pessoas circularem, o maior, não sei o que falta, mas olhando aqui de cima, a estrutura já está pronta. Vamos voltar agora para Matinhos. Esse trecho da revitalização daqui até Matinhos já está pronto. O asfalto, a ciclofaixa, a faixa de pedestres, até essa vegetação da Restinga também. Ó, agora estamos chegando aqui no Sesc Caiobá. Muito bonita essa unidade do Sesc, as piscinas. Bem bacana aqui de cima. Essa orla aqui da Avenida Atlântica, aqui em Matinhos, tem um misto de prédios novos, modernos, mas você ainda encontra muitas casas da década de 70, 80. Talvez daqui a alguns anos elas não existam mais. Bom, agora já estamos aqui próximos do centro de Matinhos, que é uma das cidades do litoral do Paraná. Uma curiosidade, o litoral do Paraná todo tem 100 km de extensão e possui poucas cidades, entre elas Matinhos, que tem 40 mil habitantes. Ao todo, essas cidades somam 302 mil habitantes, como Guaratuba, que tem 43 mil habitantes, e Pontal do Paraná, que tem 31 mil habitantes. Nessa conta está incluído também Paranaguá, que apesar de estar na Bahia, é considerado litoral, e tem 146 mil habitantes, a maior cidade do litoral. Bom, chegamos de volta aqui na região, que é chamada de Pico de Matinhos, por causa desse mirante. Apesar de não ser um mirante alto, deve ter o que, uns 10 metros de altura em relação ao nível do mar, mas é isso. E lá atrás continua a revitalização, as obras reiniciaram, ficaram um tempo paradas e vão desde aquele trapiche ali, quer dizer, mole, né? Aquele é o mole do rio Matinhos, o rio Matinhos deságua ali, do lado do mole, até o balneário Flórida. E aqui é a região central de Matinhos, é o centrinho de Matinhos. Bom, agora vou descer com o drone e vou caminhar a pé nessa costeira aí, passar aqui do lado do mirante. E se alguém souber a altura desse mirante, diz aí nos comentários. Olhando aqui, não deve ter mais do que 15 metros. Bom, caminhando aqui pelo trapiche aqui de Matinhos, a gente vê, você viu que parece uma favela aqui, bem na orla, né?
impressionante. Ó, a gente tá aqui do lado da praia, filmar aqui, ó. Ó, tem a... ali um mirante. Não. Um mirantezinho daqui de Matinhos. Essa parte do lado de cá também já foi revitalizada até o Riviera, né? Tá em obras ainda, mas parece que já tá bem caminhada, né? Olha só. Então é isso. Deu para ter uma ideia como está o andamento das obras aqui em Matinhos Caiobá. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Tchau, tchau.